destruirmos aquela espada, ele morre. O portal tá quase aberto. Tem que deter o Rompe-Tormentas. Tá tudo bem, eu cuido dele. Rompe-Tormentas, para com isso! Tenta se controlar, olha o que você tá fazendo. Eu vou tirar você daí. Vambora! Anda, amigo! Você perdeu, Lady Thor. Pra começar, meu nome é Poderosa Thor. Em segundo, se não consegue dizer Poderosa Thor, eu aceito Doutora Jane Foster. E em terceiro lugar, engole o meu martelo!